Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos chegando com Revista em Conexão na sua telinha. E o programa de hoje está mais que especial. Vamos mostrar um pouquinho da cultura maker. E temos também um Se Liga no Portal com vídeo da hora, making off. Então não vamos perder tempo. Venham com a gente! Pessoal, no quadro A Escola em Ação desta semana, o Revista foi acompanhar uma aula do professor Kleiber no Laboratório Maker da Escola Municipal Alice Coutinho. E essa escola fica localizada na Vila Moraes, aqui em Goiânia. Gente, vocês não têm noção de como foi legal participar dessa aula. É verdade. O Marlon foi aluno por um dia do professor Kleiber e vai nos mostrar um pouco de como foi essa experiência incrível. Olá, sou o professor Max Vinícius, trabalho na Rede Municipal de Educação, na Gerência de Tecnologia Educacional. Nós somos responsáveis pela implantação dos laboratórios Maker na Rede Municipal de Goiânia. Até hoje temos 7 laboratórios prontos, entregues e inaugurados. Um ainda está por inaugurar, provavelmente esse primeiro semestre ainda. E hoje estamos aqui no nosso primeiro Laboratório Maker de Goiânia. Fica localizado na Escola Municipal de Coutinho. Olá, pessoal. Hoje nós estamos aqui na Escola Municipal Alice Coutinho. Eu estou aqui no Laboratório Maker da escola com o professor Kleiber e os nossos estudantes aqui para aprendermos a construir um robô e ele vai nos ensinar esse passo a passo aqui hoje. Bom, eu sou o professor Kleiber, desenvolvo um trabalho na coordenação aqui no Laboratório Maker com assistência do Max, da equipe dele do NTE. E a gente está hoje fazendo uma oficina, uma aula prática, trabalhando com o robô Otto, que no caso os meninos já vão estar pegando os componentes que a impressora 3D imprimiu, e em seguida eles vão fazer a montagem, tá? E no final a gente vai estar mostrando o resultado desse trabalho, tá ok? Meu nome é Carolina, eu sou do 7º A, eu sou da equipe da Altemac e eu estou aqui há mais ou menos uns 6 meses. Participei ano passado na competição FLL como suplente. Esse ano eu aprendi a fazer mais coisas, como a solda, programação, aprendi várias coisas que eu não sabia no passado. O robô Otto é um robô bípede, portanto ele tem 2 pernas, ele pode andar e dançar. Ele usa servomotor, mas é esse servomotor, por favor. Então o servomotor é um mecanismo que permite com que o robô anda. Ele vai trabalhar com ângulos de 90 graus, 180 graus, essa parte a gente já viu. É usado muito na matemática, questão de ângulos, né? Porque a proposta nossa é trazer novas habilidades para vocês dentro desse contexto da robótica, tá bom? E a gente vai estar usando as peças que a gente tem aqui, que foi impressa na impressora 3D, tá certo? Essas peças são encaixadas e depois colocados componente eletrônico. Carol, por favor, vai me emprestar aqui, empresto todo aqui. Então, aqui a gente tem a parte ultrassônica, que é o localizador que permite o robô perceber o espaço onde ele está, desviar de obstáculo. Então, eu vou passar para vocês, alunos, as peças que já estão aí, vocês vão começar a montar, vão fazer uma produção em série, tá bom? Igual a Ford faz, né? Cada um cuida de uma parte do processo até chegar ao produto final, tá bom? Aí, nesse caso aqui, o sensor ultrassônico, ele é o olhinho do Otto, que vai dar uma noção de espaço para ele. Vai chegar um momento, quando eu for demonstrar, que eu vou colocar a mão e o Otto vai dar ré, porque ele sabe que se você dá mais um passo, ele quer dar a mesa, tá bom? E a Carol vai começar a montagem, tá?
Pessoal, nós já concluímos aqui a construção do nosso robô Otto. E antes de fazermos uma demonstração aqui, eu quero agradecer o professor Kleber, os meus coleguinhas aqui do Laboratório Maker. Professor, podemos testá-lo? Claro, por favor. Então, fique à vontade. Vamos ver. Minha primeira experiência no Laboratório Maker. Viu, moçada? Ó, é metindo, ele corre da câmera, tá vendo, pessoal? Vamos posicionar ele melhor aqui, para poder ver ele trabalhando, ele tá andando. Ele dança igual o Michael Jackson, ele anda, tá bom, pessoal? E aí, meninos, gostaram da oficina de hoje? Palmas pro robô Otto! Eu amei a experiência de participar da construção do robô Otto. E você viu como os meus coleguinhas são feras no que fazem? Ah, demais! Inclusive, eles nos contaram sobre as coisas que já aprenderam. Já até participaram da Olimpíada Brasileira de Robótica. E o professor Kleber nos contou que o Laboratório Maker da Escola Municipal Alice Coutinho tem uma parceria com o SESI, que é referência nesse assunto. Tudo isso, gente, visando ampliar os horizontes desse trabalho. É, e agora vamos acompanhar alguns depoimentos sobre essa experiência fantástica de professor e estudante da SME no Laboratório Maker. O objetivo dos laboratórios makers são criar alunos mais protagonistas do seu aprendizado. É aprendendo do simples ao complexo e também colocando a mão na massa. Essa é a etapa primordial dessas implementações na rede municipal de Goiânia. Meu nome é Gabriel Diniz, eu tenho 14 anos, eu vim aqui em nome da equipe da Altemac falar como foi a minha experiência pessoal na Olimpíada Brasileira de Robótica. Nós construímos o robô Arduino, onde ele tem uma programação que ele segue linha, ele segue uma linha preta infinitamente. Enquanto essa linha preta não tiver fim, ele não vai parar de andar. E eu aprendi muito a mexer com o software. Eu evoluí mais nessa parte. Eu também aprendi a como construir um robô de Arduino básico e também como programá-lo para fazer as adequadas missões. É, também aprendi a trabalhar em equipe, também consegui aprender a fazer solda, coisa que eu não sabia antes da robótica. Aqui hoje no Laboratório Maker para fazer o meu depoimento da importância desse trabalho para a instituição que é essa unidade escolar Alice Coutinho. Aqui a gente desenvolve duas linhas de competição, a FLL e a Olimpíada Brasileira de Robótica. A robótica na vida dessas crianças é uma ferramenta de fundo para que trabalhem as habilidades da BNCC dentro dos seus conhecimentos matemáticos, raciocínio lógico computacional, habilidades de oratória, falar em público, e entre outras. Inclusive, alguns deles envolvem o planejamento do robô em impressão, em estrutura de software de 3D, tá? Para que eles possam um dia sair para o mercado de trabalho com essas ferramentas de conhecimento, para que ele se dê bem profissionalmente, que ele entre na universidade. Essa é a nossa proposta. É abrir a mente do aluno com a linha de conhecimento e tecnologia conforme a proposta do PPP da escola, conforme a BNCC e as diretrizes da Secretaria Municipal de Educação. A robótica ela é algo a mais, que encanta, que favorece o interesse pelo aprendizado. E temos alunos aqui que já participaram de eventos até em Curitiba, no Paraná,
esse laboratório em função da minha experiência com robótica e a pessoal do NTE, em respeito a esse trabalho, nos agraciou com o primeiro laboratório Maker. Né? Então, quero agradecer o senhor secretário, o Max, toda a equipe. Tá ok? É isso aí. Obrigadão, pessoal. Curtiram a nossa experiência no Laboratório Maker? Eu espero que sim. Na próxima semana ainda falaremos sobre a cultura Maker. E sem dar muitos spoilers, né, Lívia? Na próxima semana veremos um vídeo do programa Conexão Maker que nos ensina a construir uma mini moto elétrica. Não vão perder, né? Agora vamos para um breve intervalo. Já já voltamos.